Olá pessoal, meu nome é Patrícia, esse é o canal Lares e Lugares. Hoje eu vim aqui com meu marido filmar os eletrônicos do Walmart. E claro, ele tem que fazer os comentários dele, né? Porque ele é professor da área de finanças e economia, então vai ter os comentários dele também. 600. Aquele cara vendendo por 1000 na casa. Ah, é? Na garage sale outro dia, ele tava vendendo por $1000 uma TV, era menor que essa? Mais tamanho, né? Pois é, ó, 65 polegadas da Samsung, 648. Essa 50 polegadas, 403, essa marca eu não conheço, TCL. Não, já ouvi falar. É? Tem essa aqui de 70 polegadas. Nossa, 70 polegadas, 598. A marca é aquilo lá? Roku? É. Roku TV. E aqui de... Mesma marca, 398, 58 polegadas. É. Esse é um tamanho bom, eu gostaria de uma assim. É. Meu Deus, olha o tamanho disso, 75 polegadas, 778. Enorme. Eu aqui achando que isso aqui era um aquecedor, né? Gaúcha, né? Já sou chegado no aquecedorzinho. Mas é uma caixa de som. 149. Os fones, ó. Esse aí, 149. Tem colorido, 179. Soundbar para TV, ó, 199 da LG, essa 98 da Sony, 149 lá embaixo, essa é Samsung, 249, essa da Samsung. Olha o tamanho dessa caixa de som, 399. Mas é enorme, ó, ó a minha mão aqui. Pois é, não tem preço aqui. Nossa, ring light. Essa aí um dia eu vou comprar uma dessas. R$32,88. Essa R$49,88. Impressoras, ó. Essas que são scanner também, 179 essa, 199, 149, nossa, essa 40, vários preços aqui, ó, laptops tem vários, mas eu acho que aqui só tem os mais básicos, ó, 429, 399, mas aí, ó, esse é um i3, 8 GB de RAM e 256 de memória. Aí, acho que são só os mais básicos mesmo. 399, 379. Porque os mais assim potentes tá mais de $1000. Olha essas bolsinhas aqui, não tá caro, ó, $20. Ah, essa é R$39,88. Ó, agora o meu marido, que é da área de finanças e economia, sempre faz os comentários dele, então eu vou deixar ele fazer o comentário. Ele é professor na área, então ele tá sempre me ensinando também. Uma avaliação importante a ser feita é o poder de compra que o americano tem em relação ao poder de compra do brasileiro. Então, a exemplo dessa TV aqui, ó, Patrícia, se tu puder mostrar. Uma TV de 75 polegadas custa $1.198. $1.198 é o equivalente a um salário mínimo aqui. Então a comparação que eu gosto de fazer é a paridade do poder de compra. E eu sempre faço em relação a um salário mínimo. Então aqui o salário mínimo dos Estados Unidos é por volta dos $1.100, que é similar em monetário ao Brasil, que é em torno de R$1.100. Aí a pergunta que eu faço é, se aqui nos Estados Unidos eu consigo comprar com um salário mínimo uma TV, a exemplo dessa de 75 polegadas, no Brasil com um salário mínimo eu consigo comprar a mesma TV?
Esta é a comparação que eu gosto de fazer, que é o poder de compra do nosso salário, da nossa moeda. O Léo chegou a começar a fazer um canal e ele fez dois vídeos e ele explicou sobre o poder de compra, né? Acho que eu vou deixar linkado aqui para depois vocês verem. Aqui as TVs menores, ó. 193, 198, 173. A minha, eu comprei a mais barata que encontrei, é mais ou menos de um tamanho assim, eu paguei $89. Olha só, esse é disco de vinil. Mas ele é mais grosso que o normal, né? Pois ele parece aqueles 33 rotações. Aqui tem o aparelho. Ai, que legal! Vitrola! Tá, e outra coisa que eu vou ter? Hein? Aquele que a gente tava juntando dinheiro desde o nosso casamento. Comprei! Hein? Está demorando juntar dinheiro para realizar seu sonho? Aquela vitrola. Faça um Coppercap Bamerindus. Você pode ter na mão o dinheiro para comprar o que quiser já na semana que vem. Esse é o PlayStation 5? Isso aí é um equipamento? É. Meu Deus, eu achei que fosse uma caixa. Ah, o console $499. E o PlayStation 4, $299. Ah, tá. Jogos aqui, tem Nintendo, Xbox, PlayStation 5, $49, $69, $29, $39, Just Dance é ótimo, os 4, $19, $33, Xbox, $49, $44, Nintendo, $33, $49, $29, Just Dance. Ah, e uma outra peculiaridade aqui, que esses preços são sem o imposto. Então depois, sobre os preços que a Patrícia está mostrando, tem que colocar o imposto, que é 6,5 de imposto. Não me recordo. 6,5 aqui na Flórida, né? 6,5 de imposto. Isso aí, então me digam o que vocês querem ver aqui do Walmart ou de outra loja aqui dos Estados Unidos, que quando eu for eu mostro pra vocês. Até mais então, tchau, tchau.